Cuncundunco, batata doce, a folha do equilíbrio. Eu e baleco chorou, eu e baleco chorou, cuncundunco olori, eu e farabaleco chorou, eu e baleco chorou, eu e baleco chorou, cuncundunco olori, eu e farabaleco chorou. Eu e baleco chorou, cum cum dum cum, olori, eu e farabaleco chorou. Folha que toca o solo com facilidade, folha que toca o solo com facilidade. Batata doce, folha dona da cabeça, faça com que o equilíbrio e a moderação sejam fáceis para nós. Todos nós, candomblecistas, sabemos que existe um ritual onde se canta as folhas. Esse ritual se chama Sassanin, onde se entoa orins, cânticos como rezas para despertar essas folhas, protegidas pelo orixá Ossain, que é o protetor das folhas, as ervas sagradas dos orixás. E não seria diferente em falar da batata doce. Para quem não conhece, cuncundunco, uma planta cuja raiz, um tubérculo, é comestível. No candomblé, a raiz dessa planta faz parte da culinária dos orixás. Oxumaré, Euá, e as suas folhas podem ser conduzidas em um banho, em uma magia, um pó. Isso varia muito. Possui a qualidade sagrada de contribuir para o equilíbrio do ser humano. O equilíbrio é uma lei universal, porque ele se aplica a tudo na vida, regulando e orientando todas as suas decisões. É preciso manter o equilíbrio em vários sistemas: pessoal, familiar, escolar, profissional, social e muitos outros que formam o sistema maior de cada um. Uma cabeça equilibrada e em harmonia com suas forças opostas bem aproximadas gera estabilidade mental e emocional, fazendo com que a pessoa tenha comportamentos moderados e prudentes, que possua alto domínio sobre as suas forças. A batata doce é usada dentro de casa não só com o intuito de decorar, mas também de equilibrar a cabeça de seus habitantes. Afinal, na cultura iorubá, a cabeça é considerada um orixá. Ori, que é o mais importante. Ori faz o que os orixás não fazem. Ele acompanha os seus devotos na longa viagem pelo universo. É a cabeça, o único orixá que segue o seu devoto, mesmo depois de morto. Foi através do Odu Ejonile que Cuncundunku, a batata doce, veio para a Terra. Foi o Odu Ejonile quem revelou para Orúmila como fazer para que as divindades tivessem cabeça e a divindade Ori tivesse um corpo permanente. Em um Itan, narra que Cuncundunkun queria vir para a Terra e desejava ter o mesmo sucesso que tiveram o Yan, o Yami, e o Abadô, o milho. Então Cuncundunkun quis consultar o Ifá, o qual aconselhou a fazer sacrifício. Cuncundunku dançou, cantou, dizendo que podia fazer e refazer o sacrifício quantas vezes fosse necessário. Mas Ifá avisou: não há valor algum em repetir um sacrifício. Foi daí que, quando Cuncundunku começou a cantar, veio o Exu e pôs uma canção em sua boca, dizendo bem o seguinte: a vida da batata doce é tão doce quanto mel. A vida da batata doce é tão doce quanto mel. Ó, orixá, deixa minha vida ser doce. Ó, orixá, deixa minha vida ser doce. E a partir daí, Cuncundunku passou a ser a folha do equilíbrio. Existe também outra passagem, outro itam, sobre a relação da criação do ori com o corpo, que tem aquela história toda da moldagem de cabeça para ser conectada ao corpo. Então tem essa passagem também com esta folha, com Cuncundunku, e é por isso que ela se transforma na folha do equilíbrio. Eu espero que todos tenham entendido e compreendido quem é Cuncundunku, e compartilha com seus irmãos de axé
curta esse vídeo e me siga se você gostou desse conteúdo. Em breve vem mais folhas por aí. Ah, nos próximos vídeos você vai ter uma receita de Oxê Dudu, né, que é o sabão negro, para muitos conhecido como sabão da costa, mas com uma magia usada com a folha de cucundum da batata doce, para você deixar de ter azar na sua vida. Axé, até logo!